queria só, antes de tudo, registrar a presença aqui no auditório de uma pessoa que, como eu disse no início, nos ajudou muito na concepção e no desenho desse congresso, e num episódio que ainda é muito recente para todos nós, se recusou a defender um ato com o qual não concordava e encheu de orgulho a nossa procuradoria, de maneira que eu queria pedir a todos os procuradores, servidores, residentes, estagiários presentes, uma salva de palmas ao Dr. Leonardo Stringer.